Estou aqui na 26ª edição da Bienal do Livro em São Paulo. Aqui comigo Ilse Scamparini, que está aqui participando desse grande evento aqui em São Paulo e também lançando o livro, né, Ilse? Conta um pouquinho para mim dessa obra que você traz hoje para cá. Bom, meu livro Atira Indireto no Meu Coração é a história de uma personagem chamada Iana Milinic, uma mulher que lutou na Guerra do Kosovo como paramilitar e que tem uma história muito rica por trás dela, né? E, enfim, eu acho que todo o sofrimento em que ela viveu, ela poderia ser uma vilã, mas na verdade ela é uma grande vítima. Então eu acho que isso foi que me chamou para a história dela. É um livro inspirado, livremente inspirado em fatos reais, né? Então, assim, um pouco eu me inspirei nela e um pouco também em tudo aquilo que eu li, nas pesquisas que eu fiz e um pouquinho nessa veia de romancista que eu estou tentando desenvolver dentro de mim nessa primeira experiência. Espero que vocês gostem. Com certeza. Agora, você também vai participar desse bate-papo, né? Falando a respeito do jornalismo. Eu gostaria que você me dissesse o seguinte. Hoje, nesse momento, nós vivemos um momento político muito conturbado. É um desafio ser jornalista no Brasil? Olha, eu acho que é um desafio ser jornalista no mundo, sabe? Eu sou uma jornalista para o Brasil, mas eu fico mais na Itália do que no Brasil. Então, certas coisas eu não vivo, né, diretamente, mas eu vivo lá, entendeu? Então, eu acho que ficou mais arriscado no mundo ser jornalista. E quais são as suas perspectivas, por exemplo, para esse ano eleitoral que nós temos aí, tanta intolerância que a gente está vivendo nesse período? Bom, o meu desejo é que o brasileiro se acalme, né? Se acalme, vote na melhor solução e que não haja raiva, não haja ódio, né? Que as pessoas se respeitem. É isso que eu posso esperar. Tanto aqui, tanto na Itália também, né? Porque lá também as coisas aconteceram, têm acontecido também de uma maneira difícil. O populismo lá também foi um fenômeno que dividiu muito as pessoas. Agora está um pouquinho mais calmo. Mas vamos desejar que a política não tome o espaço do bom senso e da sensatez, né? Vamos esperar isso. Miriam, é um momento difícil que nós estamos atravessando, nós jornalistas. É um momento difícil para o jornalismo, porque é um momento difícil para a democracia. E democracia e jornalismo, eles se conectam, né? Porque você não tem democracia sem jornalismo, não tem jornalismo independente sem democracia. Então eles estão ligados. Quando a democracia está sob ataque, o jornalismo está sob ataque. Como é que você analisa esse momento que nós estamos vivendo agora, né, aproximando das eleições, a intolerância das pessoas? Como é que você analisa esse momento? Olha, a briga política, a disputa política é natural, né, que haja de 4 em 4 anos. Eu acho que a distorção da briga política para se transformar numa tentativa de eliminar o outro, isso é muito ruim. Então a gente... A disputa eleitoral, a competição eleitoral é da natureza da democracia, mas as distorções não. E o país precisa proteger a democracia combatendo essas distorções. Fake news, por exemplo. Fake news, a gente tem hoje vacinas contra fake news, que são todas as empresas checadoras que os jornalistas mesmo organizaram, que checam as informações. Mas cada um tem que ter cuidado ao passar adiante uma informação sem saber se ela é verdadeira, né? E a gente está aqui na Bienal, essa festa do livro está lindo, está completamente maravilhoso, lotado. Já andei por aí, já me perdi por aí. E os estandes todos lotados. É muito bom ver isso, porque no livro é muito difícil uma mentira sobreviver no livro, porque o livro que escreveu uma mentira, ele será facilmente combatido. Olha, esse livro tem essa mentira. A mentira na internet, ela passa rápido, você não sabe nem onde viu e sai reproduzindo. Então esse aqui é o perigo.
Isso aí. O importante é a gente ter consciência nesse momento, né, em relação a tudo que sai por aí. É, exatamente. Ter consciência de que você não pode ser o canal transmissor de uma informação falsa que pode afetar o voto de alguém, não é? Pode afetar o voto de alguém. Você pode convencer, a pessoa fez isso, então não vou votar nele ou nela, né? E às vezes aquela informação é falsa, né? E eles atacam também os próprios jornalistas com mentiras, né? E isso é muito difícil. Eu sei, porque é difícil depois você desmontar a mentira. Tá? Olha, eu estou indo para a minha mesa. Ela está com pressa, mas olha, muitíssimo obrigado pela sua participação aqui com a gente. E a gente vai acompanhar lá. Um sucesso a todo o pessoal do Vale. Muito obrigado. Esse ataque, ele é deliberado. E aí, como é que ele se organiza? O ataque é assim: o presidente da República faz um ataque pessoal a algum jornalista, preferencialmente a mulher, que ele gosta mais de atacar. Em seguida, vem toda a tropa não é nem de pessoas, é dos bots, dos robôs organizados por grupos bolsonaristas para atacar aquela pessoa. Eu fui atacada pessoalmente, eu vi que no momento seguinte eu sofri trollagem na rede social. Então é tudo feito para desestabilizar a pessoa. Qual é a resposta certa? Ou pelo menos a resposta que eu encontrei em mim para dar esse ataque. É não deixar que eles transformassem aquela briga numa briga pessoal. Eu não estou brigando com uma pessoa. Eu faço parte de um coletivo. É o coletivo que quer manter a democracia no Brasil. Então, não adianta me atacar pessoalmente. Eu não vou responder pessoalmente, porque a minha briga não é pessoal. Então, assim eu vejo. Mas eu acho que a gente tem que levar em consideração muita gente que pode ficar desestabilizada com esse ataque. Algumas pessoas também mostraram como reagir de forma brilhante, como a Patrícia Campos Melo, que ela foi para a justiça e ganhou. E ela ganhou em nome de todos nós, principalmente de todas nós mulheres, porque ela, assim, ela dedicou a vitória dela a todas as mulheres. Então, não é por acaso que se ataca ao jornalismo. Se ataca o jornalismo, faz parte do pacote. O pacote é o quê? O que quer no final das contas? Quer enfraquecer as bases da democracia brasileira, e isso o governante nunca escondeu. Ele sempre quis e ele vai continuar tentando fazer isso. Bom, gente, eu estou aqui com o Cortella, que está aqui lançando também um livro, participando da Bienal. Você vai falar, tem um livro que fala sobre a criança, né, a empatia. Como é que é isso? Fala pra gente. É necessário, é urgente que a gente não perca essa condição de ter a percepção da humanidade como sendo algo que é diverso, e aí está a beleza, mas ao mesmo tempo tem a sua identidade, em que cada pessoa é o que é, mas ela não pode imaginar que ela é a única forma de ser. Essa diversidade é um patrimônio da humanidade, não é um encargo. Dá trabalho, mas é um patrimônio. O que a empatia faz é nos fazer valorizar, e nós temos, como o Paulo lembrou, também com as crianças, dar um exemplo para que seja feito, valorizar a diferença sem que isso signifique admitir a desigualdade. Eu queria dar um exemplo disso, então, que acho que vale, né? Reconhecer as diferenças não significa aceitar as desigualdades. Exemplo, homens e mulheres somos diferentes, não somos desiguais. Brancos e negros somos diferentes, não somos desiguais. Nordestinos e sudestinos somos diferentes, não somos desiguais. A diferença é um elemento étnico, econômico, social, histórico. A igualdade é um componente ético. Sim, somos diferentes, mas não somos desiguais como dignidade, como valor, como importância. Se isso fosse mimimi, seria mais fácil. Não é, ao contrário, é um combate cotidiano para a gente não degradar a nossa convivência.